Pode falar. Jefferson dos Santos. Pode vir, Jefferson. 74.700 gramas. Chega mais, 74 e isso. Que beleza. Não, hein, caralho, vai, vai fazer, depois tem que pesar aqui. Vamos lá. Caperrou Santos. Caperrou Santos. Seu primeiro nome tem que falar. Seu primeiro nome, hein? Fala seu. Mas pode falar aqui agora. Fala aqui, fala aqui, tá nome. Denison Caperrou. Beleza. Isso. Setenta e quatro, 400 gramas. Olha pra câmera aí, por favor. Agora, venha pra encarada aqui com o outro, meu. Venha assim, cara.